Meçam, comprem, façam com que vocês possam entender a verdade. Consultem aqueles que mais amam vocês, que são os pais de vocês, os avós de vocês. Não ouçam aqueles que não têm nenhum sentimento por vocês. Eles querem a destruição de vocês. Porque ensinar, invadir, matar, destruir, é ensinar errado. É isso mesmo. Agora, ensinar, produzir, trabalhar para conseguir as coisas nessa terra, isso é ensinar verdadeiramente o que é correto. Eu já enfrentei criminoso com fuzil e sei o que é trocar tiro com vagabundo, sei o que é perder um colega de trabalho, sei o que é ir no cemitério e ver a família de um policial chorando e vocês do Direitos Humanos não fazem nada. Deus, pátria, família e liberdade. Vocês passaram décadas destruindo a nossa juventude, ensinando que o trabalhador no campo, o pequeno trabalhador no campo, que o médio trabalhador do campo, que os grandes trabalhadores do campo são aqueles que sustentaram esse país, inclusive na pandemia, não só alimentando cada família brasileira, mas inclusive fora do país. E hoje vocês querem torná-los criminosos, quando na verdade o movimento que vocês tanto protegem e que se elegem, inclusive enganando essas pessoas, são aqueles que destroem fazendas, propriedades particulares, campos, casas, maquinários, e inclusive colocando fogo em plantações e matando animais. Isso não é movimento social. Vocês não podem passar isso para a cabeça da nossa juventude, porque eles têm pais, e eu gostaria que cada pai e mãe que está me ouvindo pudesse exatamente fiscalizar como eu fiscalizo na escola o meu filho de 11 anos de idade, porque eu não vou aceitar nunca que eles coloquem vendas nos olhos dos nossos filhos ensinando apenas um lado da moeda, como vocês da esquerda fizeram durante décadas, contaminar a cabeça da nossa juventude. E hoje nós já estamos vendo o resultado de muitos jovens que acordaram e sabem o mal que vocês fizeram a eles, destruindo famílias, como inclusive uma deputada que está aqui presente, como na CCJ, queria dar bolsa para drogado. Ela quer alimentar cada vez mais o drogado na rua, se tornar um zumbi que já está com a sua vida destruída, e alimentar e enriquecer cada vez mais o traficante. Não podemos aceitar isso. A destruição que vocês da esquerda fizeram não será fácil consertar. Nós não podemos aceitar que o trabalhador que está lá no campo fazendo a sua lavoura, e aqui eu não estou falando dos grandes, não, das grandes plantações de soja, das grandes plantações de milho, eu estou falando inclusive do pequeno, porque o MST não livra a cara nem de pequeno. Eu quero aqui que um de vocês, da esquerda comunista que está aí, me aponte onde foi que esses grupos direcionados por vocês invadiram uma terra que não tenha nada. Não invadiram nunca uma terra que não tem nada. Vocês só invadem terra particular, que tem sede, que tem maquinário, que tem plantação, que tem gado. Vocês destroem aqueles que constroem nesse país, que dão emprego nesse país, e ainda querem botar na cabeça da juventude que isso é correto. Vocês deveriam ter vergonha disso. Vocês não podem levar para a nossa juventude, que estão formando os seus entendimentos, que estão formando o seu caráter, com valores errados. Vocês não podem colocar de ver, por exemplo, aqui deputada tendo no seu gabinete a mulher de um bandido que já teve vários indiciamentos, inclusive por uso de arma. E ela fala tanto contra as armas. Como é que se pode aceitar, minha gente, uma história dessa? Nós vamos estar convocando essa pessoa a vir depor aqui, porque não se pode aceitar. Nós vamos ter que saber como é que esses movimentos são financiados lá na base. Como é que eles chegam lá invadindo terras? Nós não podemos simplesmente dizer para a nossa juventude que matar é correto. Nós não podemos dizer para a nossa juventude que o pai fazer sexo e casar com a filha é correto. Nós não podemos dizer para a nossa juventude
e ouçam cada um de vocês. Ouçam a eles, ouçam a nós, pesquise, não se deixe influenciar por professores comunistas que só colocam uma coisa na cabeça da juventude. Procure o contraditório, procure saber a verdade, meçam, compre, façam com que vocês possam entender a verdade. Consultem aqueles que mais amam vocês, que são os pais de vocês, os avós de vocês. Não ouçam aqueles que não têm nenhum sentimento por vocês. Eles querem a destruição de vocês. Porque ensinar, invadir, matar, destruir, é ensinar errado. É isso mesmo. Agora, ensinar, produzir, trabalhar para conseguir as coisas nessa terra, isso é ensinar verdadeiramente o que é correto. Vocês não podem deixar que simplesmente pessoas que vivem numa redoma de valores, que vêm aqui e pregam uma coisa, como aconteceu na CCJ, deputados do PSOL querendo defender a mulher, que nós tanto defendemos, dizendo que deveria dar o fundo para a mulher, 30% e bababá, bababá. Mas nós consultamos no Rio de Janeiro, simplesmente os deputados que foram eleitos. 4 deputados homens receberam acima de R$1.400.000. Sabe quanto receberam as mulheres? 70 mil, 30 mil, 40 mil. Eles pregam aqui uma coisa, colocam na cabeça de vocês uma coisa e a realidade é outra. Eles fazem outra. Onde é que teve os maiores escândalos e vocês não podem fechar os olhos para isso? Veja o que aconteceu na Lava Jato. Deputados com dinheiro na cueca, deputados com mais de 50 milhões em apartamento, dinheiro apreendido pela Polícia Federal, e vocês vão querer se embarcar em discurso barato e mentiroso. Não se deixe, pesquise e forme a opinião de vocês. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, senhores deputados, não precisa parabenizar mais uma vez a questão da CPI. Embora deputados da esquerda queiram, de qualquer forma, desfigurar o fiel objetivo de que nós estamos tratando aqui nessa CPI. Podem ter tido tantas quantas outras CPI lá para trás e os resultados dela não nos diz respeito. O que vai nos dizer respeito é esta que está sendo apurada hoje e aqui. Porque ela está apurando exatamente situações de um grupo que não é um movimento social, mas um movimento, sim, de marginais, que invadem, que quebram, que põem fogo em sedes de fazendas, que matam animais, e que simplesmente... Reponha, por favor, mais 30 segundos, senhor presidente. A esquerda, eu não sei se porque é só comigo que vocês não deixam eu falar, tem medo da verdade? Então deixa eu falar, depois que eu falar você se manifesta. Deputado Valmir, nem todo mundo concordou com a sua fala, mas respeitaram. Respeite a fala do deputado, por favor. Obrigado. Ele não está falando. Segue, pode falar novamente, delegado. Mas ele não está falando, senhor. Ele está falando. Acusado de tortura. Tá bom, não vou falar o movimento de marginal. Os movimentos de bandidos que matam animais. Pode matar gente. Pode matar gente. Por inquérito de tortura ao senhor. Não te preocupa que eu não vou entrar na justiça contra você, como você faz com todo mundo. E ganho, hein? Cuidado que... Já pode, senhor presidente. Atenção. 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 Reponha o tempo para 2 minutos. Pode repor o tempo a 2 minutos. Pode seguir a palavra, deputado. Deputado, o senhor já falou. Ele não está te nominando, deputado. Eu não admito isso, nem ele, nem ninguém. Eu sou deputado. Mas ele não está te chamando. Não sou marginal. Deputado, não bata na mesa, deputado. Depois de nós que somos os violentos e os torturadores. Olha aí, senhor presidente. Deputado delegado, senhor presidente. Deputado delegado Éder Mauro, só um minutinho, deputado. Senhor presidente, o senhor vai ter a sua voz. Aqui eu nunca chamei ninguém de fazendeiro, do agronegócio de bandeira. Mas ser fazendeiro eu não é bandido. Eu sou do movimento sem terra também. Quero respeito, senhor presidente. E o senhor conhece muito bem o que é respeito. O senhor conhece pela sua profissão. Espero que o senhor conduza essa CPI com respeito. Com respeito. Então, presidente, o tempo é meu, A fala do Éder Mauro.
Atenção, o senhor pode voltar com a sua fala, deputado Edomero. 2 minutos, pode iniciar. Tipificação do Código Penal. Para. Grilagem é o quê? Senhor presidente, não vou falar do MST, que é de marginal, que é de bandido, não vou mais falar. Não precisa, tá? Mas eu quero dizer aqui que eu vejo deputados aí da esquerda se manifestarem em relação aos grupos de MST. Mas é engraçado. Essa comissão aqui, ela vai estar para apurar mesmo investimento, aqueles que praticam, inclusive gabinetes de deputadas aqui, que comportam no seu quadro mulheres que respondem por formação de quadrilha e que é mulher do principal bandido, que do MST, que é Zé Rainha. Nós vamos querer saber exatamente que tipo de investimento é feito para esses grupos através dessas manifestações que se vê dentro de gabinete de deputados. Falam tanto em movimentos sociais e que fazem o populismo do coitadinho, mas eu vejo deputadas aqui com a bolsa da Louis Vuitton, que custa quase 20 mil reais, defendendo coitadinhos marginais. Não se pode aceitar isso, senhor presidente. Nós temos que estar aqui exatamente para apurar a verdade dos fatos dos bandidos que invadem, que prejudicam. Não é só o grande produtor rural, não, senhor deputado. É o pequeno produtor, aquele que tem sua terra, como o presidente Bolsonaro deu título para ele, com fomento, com condição de pegar empréstimo para investir na terra, coisa que o teu governo há 20 anos não fez, porra. E vocês querem vir aqui falar de movimento social? Obrigado, senhor presidente.